nossa gente, com nosso estado e nossa comunidade. TVC HD, a TV de Três Lagoas, há 25 anos com você. Sabe aquele lugar que você sempre sonhou em morar ou passar suas horas de lazer? Lindo, perto da natureza e com uma infraestrutura de qualidade. Este lugar existe. Loteamento Dom Jaime. Lotes de ranchos às margens do Rio Sucuriú, com praia proativa e arborizado. Possui infraestrutura completa para água, energia elétrica, asfalto e saneamento básico. O loteamento Dom Jaime fica a 10 minutos do Shopping Três Lagoas e 800 metros do acesso à BR-158. Pronto para construir para quem deseja privacidade e ambiente familiar. Um lugar para você aproveitar os bons momentos da vida. Loteamento Dom Jaime. Construa sua felicidade aqui. Saúde, polícia, economia, política, educação, prestação de serviço. RCN Notícias. RCN Notícias. Olá, bom dia, seja bem-vindo, seja bem-vinda ao RCN Notícias. Hoje é quinta-feira, dia 29 de setembro, o RCN Notícias está no ar e vai trazer agora os seguintes destaques. Motorista foge após atropelar ciclista na BR-262 no perímetro urbano de Três Lagoas. O prefeito autoriza o início da duplicação da via de acesso ao balneário municipal. Urnas eletrônicas começam a ser entregues nesta quinta-feira aos mesários. Três Lagoas arrecada 649 milhões de reais no ano e já registra superávit no orçamento. Em torno da Segunda Lagoa será pavimentado. Três Lagoas vacina 64% das crianças contra a poliomielite. Vamos agora com os destaques da nossa equipe. Eu começo agora com o destaque da Tati Simão. Bom dia, Tati. Olá, Ana, bom dia para você, bom dia a todos. Eleições em pauta e hoje nós vamos falar de uma figura tão importante quanto o eleitor e o candidato, o mesário. É daqui a pouco, né, RCN Notícias de hoje. Combinado, Tati. Quem chega com seu destaque agora é o Israel Espíndola. Bom dia, Israel. Oi, Ana. Muito bom dia a todos. Daqui a pouco a gente vai falar do esquema de policiamento especial para as eleições 2022. É já, já. Combinado, Israel, 6h34 e agora nós vamos conferir a previsão do tempo. Vamos saber como fica o tempo para esta quinta-feira em Três Lagoas e em toda a região. Nesta quinta-feira, a previsão é de sol com muitas nuvens durante o dia. Períodos nublado com chuva a qualquer hora. Em Três Lagoas, a temperatura mínima é de 17 graus e a máxima de 26 graus. Em Paranaíba, a mínima é de 19 graus e a máxima de 28 graus. Em Aparecida do Taboado, a mínima é de 18 graus e a máxima de 27 graus. Em Inocência, a mínima é de 17 graus e a máxima de 30 graus. Em Água Clara, a mínima é de 21 graus e a máxima de 30 graus. Agora, pois é, gente, e para esta quinta-feira ainda tem previsão de chuva, viu, para Três Lagoas. A previsão é que a chuva permaneça aqui em Mato Grosso do Sul, continue até amanhã, sexta-feira. No domingo, não tem previsão de chuva, né?
Tomara que não chova no domingo para não atrapalhar nas eleições. Enfim, daqui a pouquinho a gente traz mais detalhes sobre a previsão do tempo. Agora são 6h35, 6 horas e 35 minutos. A gente vai falando agora a respeito da morte de um ciclista, viu, gente? Infelizmente, mais um ciclista morreu aqui em Três Lagoas. Na madrugada de ontem, na madrugada desta quarta-feira, um homem de 54 anos morreu vítima de atropelamento na rodovia BR-262 aqui em Três Lagoas. Fica no perímetro urbano de Três Lagoas, nas proximidades ali da Leiloado, aconteceu este acidente. O homem, gente, ele fugiu do local. O motorista, a pessoa que atropelou esse ciclista, fugiu do local. Conforme as informações do boletim de ocorrência, a vítima morreu por volta das 5 horas da manhã no Hospital Auxiliadora e logo após ele ser socorrido por uma equipe do Corpo de Bombeiros. O homem foi encontrado caído ali na rodovia, ele já estava com um traumatismo craniano grave. Ainda de acordo com a polícia, o autor do atropelamento fugiu do local e ainda não foi identificado. O caso também foi atendido pela PRF, a Polícia Rodoviária Federal, e registrado como homicídio culposo na direção de veículo automotor. Portanto, mais um acidente de trânsito registrado em Três Lagoas. Desta vez, um ciclista morreu atropelado no perímetro urbano da BR-262, esta rodovia que corta Três Lagoas, bem ali nas proximidades da Leiloado, aconteceu esse acidente. Chovia muito ontem, né, no período da madrugada, por volta das 5 da manhã, quando aconteceu esse acidente. O motorista não prestou socorro. Então, se alguém sabe, né, se alguém tem informações a respeito deste caso, desse autor deste acidente de trânsito, é importante que vocês liguem para a polícia, pode passar informações anônimas, não precisa se identificar, para ajudar a localizar esse ciclista conhecido como chileno aqui em Três Lagoas. 6 horas e 37 minutos, 6h37, a gente vai falando agora sobre o esquema de segurança para as eleições, viu, gente? Domingo é dia de eleição e, como acontece em todas as eleições, as polícias ganham um reforço, né? Nesse período, as sessões eleitorais têm reforço policial. O Israel Espíndola preparou uma reportagem para a gente agora falando como que vai ser o esquema policial neste domingo aqui em Três Lagoas. Estamos a 2 dias das eleições e o comando de policiamento da Área 2 prepara um esquema especial de segurança para que a democracia ocorra naturalmente, como salienta o comandante do CPA 2, o tenente-coronel Gil Alexandre. Nós já estamos, né, já trabalhando para essa questão das eleições, já estamos coibindo algumas práticas, né, se forem assim apresentadas para nós. E nós, no dia da eleição, a partir do instante que abrir os pontos, abrir os portões dos locais em que vai ser feita essa eleição, nós já teremos os 2 policiais militares fixos. Né? E além dos policiais fixos, nós teremos as viaturas, as equipes de apoio. E além das equipes de apoio, nós teremos o desdobramento de outras equipes para o atendimento normal de ocorrências, que não sejam do período de eleição. Neste 2 de outubro haverá um reforço no policiamento aqui em Três Lagoas. De acordo com o comandante Gil Alexandre, serão mais de 140 policiais que estarão nas ruas de Três Lagoas. Este reforço é composto por policiais da capital e também do administrativo. Está vindo policiamento de Campo Grande, da capital. Já foi requerido, já está tudo certo, já estão vindo. E além desses policiais militares que estão vindo da nossa capital, nós também estaremos aplicando o pessoal do policiamento da Polícia Militar Ambiental e da Polícia Rodoviária Estadual, que é para somar, fazer o complemento, né, do nosso policiamento aqui fixo nos pontos de eleição. Nós teremos 552 policiais militares na região todinha do CPA, que engloba os 23 municípios e os 4 distritos. Além desses 552, nós teremos 145 policiais militares em Três Lagoas, com 16 viaturas rodando, e no total do CPA com 89 viaturas. No dia 2 de outubro, está proibido a venda de bebida alcoólica e todas as ocorrências policiais vão ser atendidas normalmente pelo 2º Batalhão de Polícia Militar. O comandante do CPA 2 reforça que qualquer alteração ou crime eleitoral, a população deve acionar a Polícia Militar através do 190.
Olha, e tá aí então, né, a Polícia Militar aqui de Três Lagoas vai ter reforço policial, né, o 2º Batalhão da Polícia Militar. É importante as pessoas não caçarem confusão no dia da eleição, até para que as eleições ocorram tranquila em todos os colégios eleitorais, vai haver a presença de policiais, viu, gente? Lembrando também que vai ter lei seca, tá? Vai ter lei seca aqui no domingo, a partir das 3 horas da manhã, gente, até às 16 horas, até o horário de encerramento da votação, não será comercializada bebida alcoólica, tá? É proibida a venda de bebida alcoólica no dia da eleição. Das 3 da manhã até às 16 horas, até o horário que se encerra a votação, não será permitida a comercialização de bebida alcoólica, nem mesmo para levar para casa, tá? Não vai poder comercializar nos bares e nem mesmo nos supermercados, estabelecimentos comerciais, 24 horas, não vai poder haver a venda de bebida alcoólica. Então, se você quer fazer aquele churrasquinho aí, tomar sua cervejinha, sua bebida no final de semana, se antecipe já, compre antecipadamente aí no sábado, porque domingo, a partir das 3 horas da manhã, está proibida a venda de bebida alcoólica até as 16 horas, até se encerrar o horário de votação. Isso para evitar tumulto, né, gente? Para evitar aí problemas. Então, para que a eleição ocorra tranquilamente, foi baixada uma portaria nesse ano, instituindo a lei seca no domingo de eleição. Amanhã a gente vai falar um pouco mais sobre este assunto aqui no RCN Notícias. São 6h42. Lembrando ainda, viu, gente, que a votação se encerra às 16 horas e começa às 7 da manhã. Tem muita gente ainda com dúvida a respeito aí do horário de votação. Esse ano, pela primeira vez, o horário de votação será unificado em todo o país. Anteriormente, né, antigamente, a votação aqui em Mato Grosso do Sul começava às 8 horas, horário de Mato Grosso do Sul, né, enquanto que o horário de Brasília, a eleição já acontecia em São Paulo, em outros estados. Aqui não, aqui em Mato Grosso do Sul sempre começava às 8, agora não. Para unificar todos os estados, a eleição vai começar no mesmo horário e vai se encerrar no mesmo horário. Então aqui vai começar às 7 horas da manhã e não mais às 8. Então a partir das 7 da manhã, os colégios eleitorais já estarão abertos, prontos aí para receber os eleitores para votar. E às 16 horas fecha, gente, a partir das 4 da tarde, ninguém mais consegue votar, entrar, ter acesso aos colégios eleitorais, porque às 16 em ponto encerra-se a votação. Então, é importante que vocês fiquem atentos ao horário de votação. Tem muita gente que tinha o hábito, né, de deixar para o finalzinho da tarde. Ah, eu vou a partir das 4 horas, tem menos movimento por conta do sol. Não. Então, já agende aí, a partir das 16 horas, tudo encerrado, você tem que ir mais cedo para votar. 6h43, daqui a pouquinho a gente traz mais informações sobre as eleições 2022, lembrando ainda que o Grupo RCN de Comunicação vai realizar uma mega, né, uma mega divulgação durante todo o dia da eleição, do domingo aqui, todo um esquema já foi montado, toda uma estratégia para que você da sua casa possa ficar muito bem informado a respeito de tudo o que acontece aqui em Mato Grosso do Sul, no Brasil, enfim. Inclusive, vamos ter uma edição especial do RCN Notícias no domingo, tá, gente? Às 7 horas da manhã, vamos estar aqui, juntamente com toda a nossa equipe, trazendo informações ao vivo, direto das ruas da cidade, com informações da capital, do estado, onde todos os candidatos ao governo votam, né? Os 7 candidatos ao governo de Mato Grosso do Sul votam em Campo Grande. Toda a nossa equipe lá da CBN Campo Grande também vai estar participando, trazendo informações. Então, ao longo de todo o dia, pela TVC, pela Rádio Cultura FM, pelas nossas redes sociais, vocês vão ficar muito bem informados aí a respeito das eleições. Lembrando que também vamos ter informações através da cultura, né, das eleições em São Paulo, em todo o Brasil. Então, basta você ficar sintonizado na TVC, canal 13.1, ou sintonizado aí na Rádio Cultura FM 106.5, que você vai ficar sabendo de tudo o que acontece nas eleições 2022. 6h44 agora, 6h44, a gente fala sobre obras agora, porque ontem o prefeito Ângelo Guerreiro autorizou obras de drenagem e pavimentação asfáltica no entorno da Segunda Lagoa. A obra
obra de pavimentação no entorno da Segunda Lagoa visa facilitar o acesso aos bairros e desafogar o tráfego na Avenida Filinto Miller, interligando inclusive os bairros Interlagos e Jardim Dourados. Além disso, vai urbanizar a área da Primeira e Segunda Lagoa, tornando o local mais atrativo para o turismo. Além da pavimentação, o projeto também prevê a construção de uma ciclovia, estacionamento e iluminação em LED. A obra, que vai contemplar a pavimentação asfáltica em ruas do bairro Interlagos, na orla da Segunda Lagoa, será realizada pela empresa CESP Serviços Especializados, por intermédio do Ministério do Desenvolvimento Regional. O valor do contrato é de aproximadamente R$ 2.800.000 e o prazo de conclusão da obra é de 150 dias. Além desta obra, que ainda será iniciada, o secretário de Infraestrutura, Osmar Dias, informou que existem mais obras em andamento e outras que serão iniciadas ainda neste ano. Ah, nós temos a parte da Quinta da Lagoa, né, onde está tendo a parte de drenagem também e pavimentação. Eles já estão finalizando um trecho de drenagem, que aí logo em breve já vai começar a fazer a parte de terraplanagem para pavimentação. Aí já temos também que a GESU já startou para nós a Jari Mercante, Alvorada e Vila Nova. Esses projetos já estão lá, eles vão estar licitando, acreditamos aí que até o mês que vem. Então a gente, até o final do ano, a gente já quer ter a Jari Mercante já pronta para começar a obra. Na semana passada, o prefeito autorizou as obras de construção das bacias de contenção de águas pluviais na região da Avenida Jari Mercante. Depois dessas obras, é que serão autorizadas a drenagem e pavimentação da avenida e demais vias na região do Alvorada. Essa obra será executada em parceria com o governo do estado, por isso deve ser licitada após o período eleitoral. Tem esse período, né? Até porque, Ana, em função da política, das eleições, eles puxam o freio, né? O Brasil inteiro praticamente para. Isso aí é, ainda mais para a gente que mexe com o poder público, fica muito moroso. Então a gente tem que esperar agora sair a definição da eleição para aí a gente começar de novo. Mas assim, a gente tem 7 projetos para estar dando início agora, startando a parte de licitação por esses meses. Ah, é da Jari Mercante, vai ser licitada ainda? Jari Mercante, Alvorada, Vila Nova, Acácia, Oeti, são esses. A Hortência, Vila Maria. Pois é, tem muitas obras, né, gente, para serem executadas em Três Lagoas ainda, algumas já em andamento, sendo executadas, e outras que ainda serão iniciadas e licitadas. Agora, inclusive, o prefeito Ângelo Guerreiro já está autorizando o início das obras de duplicação da Avenida Jamil Jorge Salomão, avenida de acesso ao Balneário Municipal. O Israel Espíndola já está por lá com o nosso cinegrafista Edson Carlos, vai trazer informações ao vivo para a gente, inclusive, a respeito de mais desta obra, viu, gente, que será executada aqui em Três Lagoas. Então, daqui a pouquinho, todos os detalhes a respeito aí de mais uma obra que será autorizada nesta manhã pelo prefeito Ângelo Guerreiro, desta vez a duplicação da avenida de acesso ao Balneário Municipal. Então, daqui a pouquinho, nós vamos ao vivo com o Israel, que vai trazer mais detalhes pra gente a respeito da autorização desta obra. Agora são 6h48, 6h48, gente, nós vamos falando agora a respeito de vacinação, tá? Porque tem crianças aí em casa, gente, que ainda não se vacinaram contra a poliomielite. Amanhã, sexta-feira, inclusive, encerra-se a campanha. Então, atenção, pais, vocês que não levaram os filhos ainda para serem imunizados, amanhã encerra a campanha. A Tati Simo preparou uma reportagem pra gente falando sobre o assunto. A campanha nacional de vacinação contra a poliomielite termina nesta sexta-feira, dia 30. A ação chegou a ser prorrogada pelo Ministério da Saúde por conta da baixa adesão. Mas ainda assim, a meta de imunizar 7.500 crianças de 1 a 4 anos não foi alcançada. Quem confirma é a coordenadora do setor de imunização, Humberta Zambuja. Tivemos aí um adiamento em 15 dias, praticamente, da campanha do encerramento anterior, o que nos deu uma folga de 40% das crianças vacinadas para agora 64,5% das crianças, né?
Então, assim, realmente melhoraram os números, mas ainda está abaixo do preconizado pelo Ministério, que são de 95%. Então, nós temos em torno de 2.700 crianças que ainda não compareceram para receber a gotinha nesta campanha de pólio de 2022. Desde agosto, as equipes vêm se esforçando para incrementar essas estatísticas e levando as vacinas para dentro das creches. Mas ainda assim, mais de 2.000 crianças ainda precisam receber a gotinha na campanha. Nós tivemos em todas as unidades, né, da educação pública, dessa faixa etária, e semana passada. E essa semana nós continuaremos indo, né, na rede privada de ensino. Semana passada nós conseguimos vacinar 20 crianças da rede privada que não haviam sido imunizadas ainda com a gotinha de campanha. Essa semana a gente continua, né, nos dois períodos, de manhã à tarde. A equipe aqui da Central de Imunização vai estar se deslocando para estar fazendo essas crianças. Programa Vacina Mais, que estendeu o horário de vacinação de todas as unidades de saúde de Três Lagoas, também encerra nesta sexta-feira, dia 30 de setembro. O atendimento, até sexta, segue sendo até às 7 horas da noite, mas só não valem para duas unidades da cidade, a da Jupiá e também a do Novo Oeste. Quem não receber a gotinha na campanha, depois só é imunizada contra a pólio nas vacinações de rotina da criança. Justamente por isso que o setor de imunização pretende aproveitar até o último minuto da sexta-feira, dia 30. E nós aqui da Central estaremos fazendo a ação na sexta-feira. Aqui vai funcionar sexta? Sim, nós estaremos vacinando das 17 horas até as 20 horas para as crianças, né, de 1 a 4 anos somente com a vacina da pólio, para a gente encerrar aí a nossa campanha. Podem receber a dose da vacina oral poliomielite, a popular gotinha, crianças de 1 a 4 anos, desde que já tenham recebido as 3 doses da vacina previstas no esquema básico. Fora do período de campanha, a vacina é oferecida na rotina. Então, se a criança estiver com atraso, ela vai sim receber as vacinas que precisam. Agora, se ela estiver ok, ela não vai receber. Diferente do tempo de campanha, que mesmo a criança estando em dia, nós temos isso como uma dose de intensificação para a gente controlar os números, para a gente ter aquela eficácia da vacina naquele determinado período. Passou do período, ela só vai receber se tiver em atraso. A gente acredita que se tiver o vírus circulando e tiver uma criança suscetível, ou seja, uma criança não vacinada, ela está sim correndo risco de contrair a doença. E a gente sabe que o vírus vem circulando no mundo, por conta da globalização, ele vem sendo trazido para as cidades do interior, e isso é uma precaução, ela é realmente uma preocupação sanitária para que a doença não retorne nos nossos lares. Tá aí, viu, gente? Então, atenção, pais, dá tempo ainda de levar os seus filhos para serem vacinados. 6h53 agora, 6h53, vamos de informações do setor policial? Vamos ao vivo com Israel Espíndola, que chega agora com as principais ocorrências registradas nas últimas 24 horas aqui em Três Lagoas. Israel Espíndola, bom dia para você. E quais são os destaques do setor policial nesta quinta-feira? Bom dia, Ana. Bom dia a todos. Pois é, no setor policial, nas últimas 24 horas, foi bastante agitado aqui em Três Lagoas. Eu começo trazendo aí a informação de um acidente de trânsito que aconteceu ontem, por volta das 23 horas e 59 minutos, na rua Valdecir Vasconcelos, no Parque São Carlos. Um acidente de trânsito envolvendo dois motociclistas, né? De acordo com as informações do registro O Policial, um homem de 22 anos aí acabou tendo escoriamento, sangramento, e ele estava praticamente aí tentando ir embora. Só que o que acontece? A força tática do 2º Batalhão foi acionada para ir até o local, conseguiu segurar este homem aí, e ele acabou relatando que estava em uma festa, foi na conveniência, acompanhado de um outro amigo que estava na garupa, e no retorno acabou colidindo a motocicleta aí em outro motociclista. Esse outro motociclista, esse sim, conseguiu evadir-se do local. Bom, ele foi convidado para fazer o teste de alcoolemia, negou, né, não quis fazer, mas foi encaminhado para a DEPAC.
Bom, vamos de outros golpes, viu, Ana? Além do estelionato, tem outros golpes que também estão acontecendo aqui em Três Lagoas. Por volta das 22 horas e 30 minutos, um motorista, ainda não se sabe se é de aplicativo ou taxista, ele fez uma corrida de Santa Fé do Sul, interior de São Paulo, até Três Lagoas, na rua Cedro, no Novo Oeste, trazendo aí uma jovem de 19 anos. Ele foi acionado pela irmã que estava aqui em Três Lagoas e disse, ó, você vai trazer minha irmã até este endereço, chegando aqui eu acerto com você a corrida. Valor da corrida? R$300. Bom, quando chegou aqui em Três Lagoas, lá no Novo Oeste, não conseguiu contato aí com esta mulher e a jovem não possuía nenhum documento. Bom, do endereço do Novo Oeste, que era o destino, todos foram parar ali na DEPAC, onde essa jovem de 19 anos, que veio de Santa Fé, se comprometeu aí comparecer no Juizado Especial Criminal para responder sobre este golpe no valor de R$300. Violência doméstica não poderia faltar, né, Ana? Pois é, violência doméstica, mais uma vez, sendo notificada aqui em Três Lagoas, por volta das 21 horas e 10 minutos de ontem, na Avenida Rosário Congro, uma equipe do 2º Batalhão da Polícia Militar foi acionado para comparecer lá no Hospital Auxiliadora, pois uma mulher, de 28 anos, foi agredida e estava sendo atendida aí pelo plantão médico. Quando aí a equipe do 2º Batalhão chegou para entrevistar essa mulher, para saber aí os motivos da violência doméstica, ela falou que o Amásio, de 46 anos, que é interno do semiaberto, chegou em casa, começou a discutir e agrediu ela, sufocando, né, apertando ela no pescoço e sufocando. A mulher está grávida, sofreu aí algumas escoriações e procurou ajuda no Hospital Auxiliadora. A mulher foi orientada a buscar o atendimento na Delegacia da Mulher aqui de Três Lagoas. Desacato, Ana. Lá na Rua do Músico, no Jardim das Violetas, um homem de 35 anos foi preso por desacato e também violência doméstica. De acordo com o registro policial, era por volta das 18h45 e 19h15, este homem chegou em casa, né, neste endereço que eu já acabei de citar, completamente embriagado. Começou a discutir com a mulher, falando que ela teria um caso extraconjugal com outro homem e partiu para cima dessa mulher aí, agredindo com um tapa na nuca. Este homem ainda foi na cozinha, pegou a frigideira, tentou jogar óleo quente nessa mulher, só que ela conseguiu escapar, fugir aí, e ela correu aproximadamente uns 3 quilômetros lá da Rua do Músico até o quartel do 2º Batalhão da Polícia Militar, onde ela foi pedir por socorro. Uma equipe do 2º Batalhão de Polícia Militar chamou essa mulher, levou ela até o endereço para saber os motivos que teria acontecido, né? Quando chegou no endereço, na Rua do Músico, os policiais abriram o portão da casa e encontraram o homem lá sentado no sofá. Indagado sobre o que teria acontecido, o homem, em vez de, né, ter juízo, não, começou a gritar com os policiais, chamou os policiais de tudo quanto é nome. Só não chamou de santo, Ana. O resto, inclusive, mandando os policiais para aquele lugar que todo mundo sabe. Ele foi preso por desacato, foi preciso usar a força, algemas, porque realmente ele estava completamente alterado. E foi encaminhado também para a DEPAC. Ao chegar na DEPAC, né, pensando que já estaria um pouco mais calmo, que nada. Ainda quando abriu ali aquele compartimento onde carrega ali as pessoas que estão bastante alteradas, ele ainda tentou empreender em fuga e novamente começou a xingar aí esses policiais. Vê se pode, hein? Dormiu no chilindró, né? Tomara que agora ele esteja mais calmo, porque agora o bicho vai pegar pro lado dele. E para fechar as ocorrências policiais, Ana, ontem, por volta das 14 horas e 23 minutos, lá na rua João Carrato, no centro de Três Lagoas, um homem de 29 anos caiu no golpe de estelionatários. E adivinha? A mesma modus operandi. Uma pessoa manda mensagem no WhatsApp dizendo que é irmão, que é irmã, pedindo um valor aí, uma quantia que estava precisando.
não averiguou, não procurou saber a veracidade da mensagem e perdeu R$ 1.780. Isso mesmo, R$ 1.700. E só percebeu que tinha sido vítima de golpe quando o nome do favorecido, né, fez o chave Pix, usou o Pix para fazer a transferência, não era o mesmo do seu familiar. Fica aqui o alerta, né? Todo dia a gente fala alerta, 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 mas as pessoas parecem que não estão desligadas. Enquanto isso, os estelionatários vão fazendo a festa e valores vão sendo aí distribuídos aí para esses golpistas. Ana, são essas as ocorrências das últimas 24 horas aqui em Três Lagoas. Daqui a pouco eu volto, mas venho falar de obras aqui em Três Lagoas. É com você. Obrigada, Israel, pela tua participação. 7 horas em ponto agora, 7 em ponto. Daqui a pouquinho, então, a gente volta ao vivo com Israel, que inclusive, né, está lá na região do condomínio Montanini, onde o prefeito Ângelo Guerreiro autoriza agora, nesta manhã, obras para duplicação da avenida de acesso ao balneário. Daqui a pouquinho a gente vai falar sobre esses investimentos. 7 em ponto, gente. Lembrando que está valendo a promoção Pix Verde Amarelo, a promoção que é o maior sucesso e vai sortear, gente, amanhã, sexta-feira, R$ 500. Para participar é facinho, basta você mandar um oi, um bom dia aqui para o WhatsApp da Cultura e TVC, que é o 99984-0163, 99984-0163. Você vai receber um link, vai preencher esse link com teu nome, data do nascimento, a senha Rio Piscinas, é a senha aqui do RCN Notícias, e você já vai estar concorrendo a R$ 500. Amanhã, meio-dia, no TVC Agora, tem um sorteio. E no final do RCN Notícias de hoje, nós vamos fazer o sorteio de uma pessoa que vai para a final para concorrer os R$ 500 amanhã. Daqui a pouquinho a gente volta com mais informações. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Vidrobox, Rua João Carrato, 1040. RCN Notícias. Grupo RCN e 067 Vinhos apresentam RCN em Ação 2022, dia 26 de outubro, com o professor Carlos Júlio, um dos palestrantes mais requisitados do país, segundo as revistas Veja e Exame, quando os assuntos são gestão, estratégia, vendas, marketing, inovação e liderança. Dia 26 de outubro no Papilon Eventos. A palestra começa pontualmente às 7 da noite. Chegue cedo, evite filas e garanta o seu melhor lugar no evento. Faça sua inscrição no rcn67.com.br/RCN em ação e garanta seu ingresso. RCN em Ação 2022. Patrocínio 067 Vinhos, da experiência descoberta. Tudo pelo vinho. Unigran Educacional, 45 anos de histórias de sucesso. Sebrae, a força do empreendedor brasileiro. Clínica Harmonização Brasil, é referência no segmento de estética no interior de São Paulo e Mato Grosso do Sul. Saúde, beleza e bem-estar. A Clínica Harmonização Brasil é o lugar. RCN em Ação 2022, dia 26 de outubro, com o professor Carlos Júlio. Realização Grupo RCN, em ação pelo avanço econômico do MS. Juntos, a gente faz a diferença. Construir é mais que vender os produtos para sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoc, você encontra todos os materiais que precisa para sua obra, com as melhores ofertas. Estoc Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Telefone 3522-0454. Venha construir com a gente. Grupo RCN marca mais um golaço de promoção. Promoção Pix Verde Amarelo. Verde dinheirinho, amarelo canarinho. Compre nas empresas participantes, preencha seu cupom virtual e concorra a R$ 1.200. Mais uma camisa amarelo canarinho toda sexta-feira. Atenção para as empresas participantes que batem um bolão no atendimento. Trilhas da Amazônia, Tuareg Seguros, Auto Oeste Chevrolet Consórcios, WCA Ferragens, Rio Piscinas Três Lagoas, Sol Imóveis, RKM Máquinas, Ótica Bambu Brasil, Nova Opção
materiais de construção, loteamento OT. Mais um golaço de promoção do Grupo RCN. No pronto atendimento de convênios do Hospital Auxiliadora, você encontra tudo o que precisa para a sua saúde. São cerca de 15 médicos clínicos e também especialistas 24 horas todos os dias. No Centro de Especialidades Médicas, você encontra médicos especialistas e equipe multidisciplinar à sua disposição para oferecer o melhor tratamento. São mais de 20 convênios atendidos, além do particular com suporte completo do hospital que existe há mais de 102 anos, oferecendo saúde e qualidade para Três Lagoas e região. Oi, você tá bem? Vamos conversar? Você não tá sozinho. Você pode salvar uma vida com um olhar atento, um ouvido disponível e uma palavra amiga. Em setembro, vamos valorizar a vida. Se precisar de ajuda, ligue 188 ou procure a unidade de saúde ou o centro de atenção psicossocial mais próximo de você. Governo do Estado de Mato Grosso do Sul. Notícias. 7:05 agora, 7:05. Bom dia, muito obrigada a todos que estão na audiência, na sintonia, interagindo com a gente. Eu quero agradecer aqui a audiência do Francisco Bandeira. Obrigada, Francisco, pela sintonia. O Thiago Araújo também na audiência, muito obrigada. Laudenir Alves da Silva, o Marcos do Show, o Ribamar Leite, Senuir Cassiano, Roberto Oliveira, a Rose Moreira, o Vanderlei Rodrigues. O Vanderlei Rodrigues está dizendo que ele não bebe mesmo, né? Então a lei seca ele não está nem aí, né, o Vanderlei? Pois é, domingo tem lei seca, viu, gente? Vai ser proibida a comercialização de bebidas alcoólicas aí no domingo, tá? A Cris Oliveira Simões também na audiência, muito obrigada. A Tâmara Barreto também na sintonia. A Patrícia Rodrigues, a Célia Maria, muito obrigada pela audiência. A Alessandro Batista também na sintonia, muito obrigada. A Alzira Zarpelon também na audiência. Quem mais mandou recadinho pra gente? Tenente Cândido, do Corpo de Bombeiros também, ele diz, bom dia, Ana Cristina. O Rotary Clube Costa Leste está enganjado, né, nesta campanha, fazendo a alegria da criançada com o Zé Gotinha e a Maria Gotinha, além de bexigas, balas e outras atrações. Obrigada, viu, Tenente Cândido. Agorinha há pouco nós falamos aí da campanha de vacinação contra a poliomielite, que segue com a cobertura baixa ainda em Três Lagoas, não atingiu a meta ainda vacinal, e o Rotary Clube está à frente também dessa campanha, está ajudando, indo para as ruas aí com Zé Gotinha, Maria Gotinha, né, com bexigas, balas, para ver se consegue ajudar a aumentar esse percentual de crianças vacinadas. Quero agradecer aqui também a Margarete Lopes na audiência, Dorcelina Rodrigues, muito obrigada, viu, Dorcelina, pelo carinho. A Isaías Ferreira de Souza também na audiência, o Marcos de Souza, a Márcia Batista. O Marcos de Souza, ele está em Madrid acompanhando o RCN Notícias. Olha só, em Madrid, que legal, hein, Marcos? Obrigada pela audiência, viu? Noemi Medeiros também na sintonia. Bom dia, lindona. Obrigada pelo carinho. Vanderlei Duarte também na sintonia. O Remake também na audiência. A Fátima Carvalho. A todos vocês, muito obrigada mesmo pela audiência. 7:08. Daqui a pouquinho a gente volta com o Israel Espíndola, né? Conversando com o prefeito Ângelo Guerreiro sobre a duplicação da via de acesso ao balneário. Nós vamos agora falando ainda sobre investimentos. Olha só, gente. Dos 900 milhões de reais previstos para 2022, no orçamento de Três Lagoas, a cidade, a Prefeitura de Três Lagoas, já arrecadou neste ano 649 milhões de reais. Os dados sobre a receita e despesas da Prefeitura de Três Lagoas para o exercício financeiro de 2022 foram apresentados nesta quarta-feira durante a audiência pública para a prestação de contas do segundo quadrimestre. Sim, nós somos obrigados, através da Lei de Responsabilidade Fiscal, a realizarmos 3 audiências públicas anuais, né? Essas 3 são fechamentos de quadrimestres. Nós estamos no segundo quadrimestre de 2022. Então, nós convocamos a sociedade civil organizada
e várias entidades para que eles pudessem participar dessa audiência, onde nós vamos expor qual o comportamento da gestão Ângelo Guerreiro, né, em relação às receitas que foram recebidas e às despesas que foram contraídas durante esse período. De acordo com o diretor de Finanças e Controle, Reinaldo Anjos, nesse período, Três Lagoas arrecadou 649 milhões de reais. As despesas acumuladas liquidadas no segundo quadrimestre importaram em 537 milhões de reais, o equivalente a 67% em relação ao total das despesas empenhadas. O volume das despesas liquidadas no segundo quadrimestre encontra-se dentro das expectativas de execução, de acordo com o cronograma da programação financeira. Olha, nós estamos aí nós tínhamos uma previsão de receita de 900 milhões, já entraram 649 milhões, correto. E de receita, já temos aí um comprometimento, ou seja, umas despesas empenhadas de 197 milhões. A Secretaria de Saúde foi a pasta que recebeu mais investimentos nesse período. Secretaria, como sempre, a prioridade da gestão Guerreiro é a saúde, né? Então a saúde ela sempre recebe uma fatia maior do orçamento para atender as demandas, tanto no final a pandemia estabilizada, quanto outras ações de saúde que são executadas. Pela primeira vez, a Secretaria de Infraestrutura recebe valor maior do que a Secretaria de Educação neste período. No entanto, a Prefeitura de Três Lagoas tem aplicado, tanto na saúde quanto na educação, valores acima do previsto constitucionalmente. Sim, nós temos várias obras acontecendo, né? Então, o governo Ângelo Guerreiro, ele prioriza a infraestrutura. Então, um trabalho que está sendo feito aí no primeiro mandato, segundo mandato. Então, essas obras estão acontecendo. A população está vendo que asfalto, drenagem. Então, são ações, assim, contínuas. Nós temos aí nos índices que são obrigatórios, só para você fazer uma comparação. Nós temos aí um índice de 15% da saúde, nós já investimos 27,5%. A educação, nós temos de 25% de investimento, nós estamos em 20,8% porque nós temos vários processos licitatórios acontecendo. Acredito que até o final do ano vamos passar aí de 26, 27% na educação, mantendo-se o nível aí de previsão inicial e todas as secretarias, todos os órgãos vão ser atendidos, porque foi feito um planejamento. O prefeito fez um plano de governo, né, quando entrou agora nesse segundo mandato, e também nós fizemos a projeção de 4 anos através do PPA. E, então essas projeções estão sendo atendidas, essas metas que foram criadas e nós conseguimos atender todas as demandas das secretarias. Neste ano, Três Lagoas apresentou superávit no orçamento. Sim, se você analisar, nós temos aqui nós somos diferenciados, né? No município nós temos sempre uma arrecadação linear, então sempre essa previsão a gente consegue arrecadar um pouco a mais. É uma característica nossa, né? Por sermos aí uma da capital da celulose, vários serviços, e aí com isso a gente consegue também ter uma previsão orçamentária também, ela aumenta a nossa previsão orçamentária. Com isso ganha o município, ganha o cidadão, ganham todos. Superávit de 200? Quantos milhões? Nós tínhamos uma previsão de 900 milhões de orçamento inicial. Nós já estamos com uma previsão assim, uma previsão de 1 milhão e 100 de orçamento. Mas aí o orçamento significa que nós temos uma projeção. Se realmente se cumprir, a gente vai executar em cima desse parâmetro. Na próxima semana, a Secretaria de Finanças realizará audiência pública para discutir o orçamento 2023. Com base na arrecadação dos últimos anos, nós temos uma projeção aí de mais de 1 bilhão de orçamento para 2023. Estamos fechando essa projeção essa semana. Vamos sentar com o prefeito, apresentar para ele. E essa proposta nós vamos aqui fazer audiência pública, apresentar para a população para que ela saiba o que vai acontecer em 2023. Vai ser, esse projeto de lei que está sendo elaborado vai ser enviado para os vereadores, para análise dos vereadores. Eles vão analisar as informações, vão fazer suas contribuições. E esse orçamento vai ser fechado e provavelmente ele é aprovado conforme a lei orgânica do município até o meados aí no mês 11, por aí, mês 12.
Agora são 7h13, 7h13, a gente volta a falar sobre as eleições 2022, porque, gente, quase 1 milhão e 800 mil mesários vão trabalhar em todo o Brasil nas eleições deste ano, viu? E a maioria das pessoas, gente, que trabalha como mesária é composta aí por mulheres com mais de 35 anos. A Tati Simon preparou uma reportagem pra gente com um recorte do perfil dos mesários que vão trabalhar nas eleições aqui em Três Lagoas. Não se fala em outra coisa. Há 3 dias das eleições gerais, candidatos e eleitores protagonizam o processo eleitoral. Mas não somente eles. Para que o pleito ocorra, a figura do mesário é indispensável. Sem ele, o exercício da democracia com o voto não seria possível. É o que destaca a chefe da 51ª Zona Eleitoral, Juliane Guimarães. É, tem toda aquela questão, né, de contribuir mesmo, né, para a democracia, não é? De ter esse exercício, né, contribuir para o país. Isso está relacionado àquela questão, né, que a gente sempre faz questão de divulgar, né, folga em dobro, né, pelos dias trabalhados, isenção de taxa de concurso público, horas extracurriculares, né, para comprovar na faculdade. Nas estatísticas, a universitária Rebeca Borba, de 22 anos, que está no 4º ano da Faculdade de Direito e será mesária pela primeira vez. É muito importante também. Pela própria questão da gente ajudar, né, a justiça eleitoral, dar um apoio e garantir para que as pessoas consigam concluir o seu voto de uma maneira harmoniosa, organizada e garantir realmente o nosso direito constitucional ao voto. Nas eleições deste domingo, 2 de outubro, 1.151 mesários vão contribuir para que o processo eleitoral ocorra da maneira mais tranquila e segura possível. 43% deles se voluntariaram para este trabalho, assim como a universitária Rebeca. O perfil dos mesários que irão trabalhar nas eleições de 2022 em Três Lagoas segue a mesma tendência nacional. Ele é composto por uma maioria de solteiros com ensino superior completo entre 35 e 39 anos. Mulheres também lideram. A informação consta no site do Tribunal Superior Eleitoral. O mesário possui uma série de funções e neste ano serão eles os responsáveis por fiscalizar o eleitor para que ele entregue o celular antes de ir para a cabine de votação. A pessoa só terá acesso à urna caso deixe o aparelho com um funcionário da Justiça Eleitoral. O mesmo vale para quem possui porte de arma de fogo. A regra, no entanto, não será aplicada para integrantes das forças de segurança. Fizemos um curso, né, a respeito da função, né, o que nós faríamos, o que nós deveríamos saber, como deveríamos agir. Realmente tem toda uma formação ali por trás, não é somente fazer o cadastro. Nós estamos ali para a organização da sessão, né, coleta de biometria, ou às vezes se não tiver, da assinatura do eleitor. Ao todo, quase 1 milhão e 800 mil pessoas estarão nas sessões eleitorais de todo o país no dia 2 de outubro, data em que será realizado o primeiro turno. E em caso de não comparecimento, é preciso comprovar. O mesário que já convocado, ele precisa apresentar uma justificativa, né, para que seja dispensado aí dos trabalhos no dia da eleição. Para que o juiz defira o requerimento dele, né, de dispensa, ele precisa comprovar aí o que aconteceu, que ele está impossibilitado de trabalhar no dia. Até o dia da eleição a gente consegue, né, fazer essa substituição diante de um cadastro reserva que a gente tem, um pequeno, né, cadastro reserva, justamente para essas situações que aparecem de última hora. 7h18 e hoje os mesários então começam a receber as urnas eletrônicas, viu, gente? Mais de 300 urnas serão entregues a partir de hoje aos mesários. É quinta e sexta-feira a entrega das urnas que já estão lacradas. 7h18, daqui a pouquinho a gente volta com informações. Antes, porém, deixa eu deixar registrada aqui uma reclamação que a gente recebeu do morador aqui do bairro Vila Nova, né, o Pedro. Ele diz, olha, bom dia, Ana, aqui na rua Bernardino Alves, próximo a Eloy Chaves, ao lado da igreja evangélica, aquela que tem um vidro grande, está com este buraco causado aí por um rompimento de tubulação de água.
causando risco para quem passa por aqui. Atenção, Sanessu, vamos dar uma passadinha na rua Bernardino Montalvão, aqui com a Eloy Chaves, nas proximidades de uma igreja evangélica que tem aqui na Eloy Chaves, tem esse vazamento ali, olha só. Toda alagada a rua, né, vazando água e os moradores pedindo providências. Atenção, o Adilson Bahia, que é o gerente da Sanessu, pede para uma equipe dar uma passadinha aqui, né, entre a Eloy Chaves com a Bernardino Rodrigues Montalvão. 7h19, já a gente volta com mais informações. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Vidrobox, Rua João Carrato, 1040. RCN Notícias. No pronto atendimento de convênios do Hospital Auxiliadora, você encontra tudo o que precisa para a sua saúde. São cerca de 15 médicos clínicos e também especialistas 24 horas todos os dias. No Centro de Especialidades Médicas, você encontra médicos especialistas e equipe multidisciplinar à sua disposição para oferecer o melhor tratamento. São mais de 20 convênios atendidos, além do particular com suporte completo do hospital que existe há mais de 102 anos, oferecendo saúde e qualidade para Três Lagoas e região. Vidrobox. Há 23 anos realizando sonhos com as melhores soluções. Levando qualidade, beleza e estilo para a sua construção. Atendimento personalizado. Produtos inteligentes e exclusivos para o seu melhor conforto e segurança. Guarda-corpo em inox ou vidro. Esquadrias de alumínio. Muxarabe. Pele de vidro. Box para banheiro. Espelhos e muito mais. Rua João Carrato, 1040. Fone 3521-4042. Vidrobox, para quem leva qualidade a sério. Oi, você tá bem? Vamos conversar? Você não tá sozinho. Você pode salvar uma vida com um olhar atento, um ouvido disponível e uma palavra amiga. Em setembro, vamos valorizar a vida. Se precisar de ajuda, ligue 188 ou procure a unidade de saúde ou o centro de atenção psicossocial mais próximo de você. Governo do Estado de Mato Grosso do Sul. Brasil! No ano da Copa, o Grupo RCN marca mais um golaço de promoção. Nas empresas participantes, preencha seu cupom virtual e concorra a R$1.200. Mais uma camisa amarela canarinho toda sexta-feira. Atenção para as empresas participantes que batem um bolão no atendimento. Autopeças Mercenova, Refrigás Refrigeração, Campos Imobiliária, Loja Essencial, Elétrica 3, Três Lagoas Solar, Pet Pesca, Estoque Materiais de Construção, Léo Tintas. Mais um golaço de promoção do Grupo RCN. RCN Notícias. 7h22, 7h22. Vamos ao vivo com Israel Espíndola, que está com o prefeito Ângelo Guerreiro e tem informações para a gente de obras sendo autorizadas nesta manhã. Israel, bom dia. Bom dia, Ana. Bom dia a todos. Pois é, Ana. Nesta manhã de quinta-feira, o prefeito Ângelo Guerreiro assinou mais uma ordem de serviço de obras de melhorias aqui para a nossa Três Lagoas. E é com ele que eu converso, né, a partir de agora. Prefeito, bom dia. Essa obra aqui, em compensação, é para de melhorias, para trazer pessoas para a nossa Três Lagoas e investir no turismo. Bom dia, Israel. Bom dia, Ana. Bom dia a todos os ouvintes, a todos os nossos internautas. Aqui cumprimentar a todos os nossos secretários, diretores, servidores, vereadores e vereadoras e os representantes aqui do turismo, o Estênio, o Joaquim, empresário, né, e dizer a nossa satisfação. Mais uma obra, Ana. Mais uma obra. Posso dizer, há poucos dias, né, quando aqui a vinda do nosso governador, que veio assinar a ordem de serviço da IMS 300,
trouxe ele até aqui, neste local e nesta área, e mostrei para ele a necessidade do nosso município de Três Lagoas naquele momento, até por conta que o balneário, o Rio Sucuriú, está sendo sede de grandes eventos, e nós não podemos deixar que esses eventos param por conta do espaço de ir e vir. Então eu apresentei para ele uma área onde nós estamos, que é 178 mil metros quadrados, sete alqueires, né, que uma parte já é vizinha do balneário lá embaixo, e ela chega até a rotatória do Village, né, do condomínio Village do Lagos. E aonde nós temos um projeto que já estamos desenvolvendo para essa área, né, e com ampliação que a nossa equipe, Ana, já vai começar já na segunda-feira, até por conta que nós temos um Réveillon, né, a passagem do ano, dia 31, e essa obra é para estar pronta até o dia 30 de dezembro, né, onde nós estaremos também fazendo um canteiro ao meio. Esse canteiro, ele não vai ser com grama e nem com flores, mas é um canteiro com proteção, que é ao meio onde vai se tornar ciclovia, para proteger também o ciclista ao ir e vir, né, com via dos dois lados, né, sem a parte aí de ultrapassagem, com parte de estacionamento dos dois lados, aonde nós vamos oferecer condições a você, família Três Lagoense, e a você, visitante, que vão vir participar dos grandes eventos, que com certeza que após essa pista duplicada, após esses estacionamento ampliado, grandes eventos estarão acontecendo aqui no Balneário e no Rio Sucuriú. Agora, prefeito, só para ressaltar que turismo também é investimento e traz dinheiro para a nossa Três Lagoas. E é importante também os nossos comerciantes, restaurantes, hotéis também já se prepararem também, porque o turista vai chegar. Com certeza, Israel. Da forma que eu estava, não finalizei, Ana, e a todos os ouvintes, no momento que eu apresentei ao governador, não tinha mais tempo hábil para ele aportar o recurso para nós fazermos aquisição. Isso é importante ressaltarmos para a população ter ciência que essa área foi adquirida que naquele momento nós tínhamos um projeto no aporte de 15 milhões de compromisso, ainda na época do ex-secretário Eduardo Riedel com o governador. Então nós ampliamos esse projeto, Ana, nós aditivamos ele para mais 6 milhões, foi para 21 milhões. E o que nós estaríamos, município, aportando a contrapartida em cima dos 15 milhões do Nós estamos tivemos um problema aí no microfone, né, com o prefeito Ângelo Guerreiro, o prefeito autorizando então aí essas obras aí na região do balneário municipal, esses investimentos importantes, né, a pavimentação asfáltica, duplicação, na verdade, da Avenida Jamil Jorge Salomão, essa via que dá acesso ao balneário municipal, e o prefeito também falando então desses investimentos para a área do turismo, né, investimentos importantes aqui em Três Lagoas. São 7 horas e 27 minutos, 7h27, nós vamos no intervalinho e daqui a pouquinho a gente volta para conversar ao vivo com a candidata Rose Modesto, que, né, concorre às eleições deste ano pelo União Brasil. O vice dela já está aqui nos estúdios da Cultura FM e daqui a pouquinho, então, a gente vai bater um papo com eles. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Vidrobox, Rua João Carrato, 1040. RCN Notícias.
Já são 25 anos olhando nos seus olhos. De lá pra cá, assim como você, a gente se atualizou. A gente inovou, sorriu e chorou. Muita coisa mudou. Nossa Três Lagoas cresceu, se desenvolveu. O menino que jogava bola, hoje dá aula na escola. A menina que brincava de boneca, hoje é uma excelente médica. É, o tempo passa, mas 25 anos não são o bastante. Quero estar presente no seu dia a dia, nem que seja por um instante. Quero continuar falando com a nossa gente, com o nosso estado e nossa comunidade. TVCHD, a TV de Três Lagoas. Há 25 anos, com você. Construir é mais que vender os produtos para sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Stock, você encontra todos os materiais que precisa para sua obra, com as melhores ofertas. Stock Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Telefone 3522-0454. Venha construir com a gente. Oi, você tá bem? Vamos conversar? Você não tá sozinho. Você pode salvar uma vida com um olhar atento, um ouvido disponível e uma palavra amiga. Em setembro, vamos valorizar a vida. Se precisar de ajuda, ligue 188 ou procure a unidade de saúde ou o centro de atenção psicossocial mais próximo de você. Governo do Estado de Mato Grosso do Sul. Quem acreditou no Vilas de Cartagena já ganhou! Mais de 130 famílias assinaram o contrato com a Caixa e conquistaram a sua casa própria. As obras já estão em ritmo acelerado com previsão de entrega para 2024. É a última oportunidade de conquistar sua casa com as condições de lançamento. Parcela da entrada é a partir de R$ 399 mensais. Zero de sinal e documentação grátis. Quem comprou primeiro já sabe quando vai parar de pagar aluguel. E o melhor, o imóvel já valorizou. Envie o WhatsApp 41 99105-0041. Vilas de Cartagena, Tecol 27 anos, entregando obras no prazo. Brasil! No ano da Copa, o Grupo RCN marca mais um golaço de promoção. Compre nas empresas participantes, preencha seu cupom virtual e concorra a R$ 1.200. Mais uma camisa amarelo canarinho toda sexta-feira. Atenção para as empresas participantes que batem um bolão no atendimento. Autopeças Mercenova, Refrigás Refrigeração, Campos Imobiliária, Loja Essencial, Elétrica 3, Três Lagoas Solar, Pet Pesca, Estoque Materiais de Construção. Mais um golaço de promoção do Grupo RCN. RCN Notícias. Agora são 7 horas e 32 minutos, 7h32, de volta com o RCN Notícias. Bom dia, muito obrigada a todos que estão na audiência, na sintonia, acompanhando aqui o RCN Notícias. Lembrando, viu, gente, que domingo é dia de eleições, vamos estar com uma cobertura bem grande em todo o estado, com a nossa equipe da CBN Campo Grande, vamos ter uma edição especial do RCN Notícias, viu, gente, logo às 7 horas da manhã de domingo, trazendo todas as informações a respeito das eleições aqui em Mato Grosso do Sul, em todo o Brasil. E por falar em eleições, eu vou conversar agora ao vivo com a Rose Modesto, que é candidata do União Brasil ao governo de Mato Grosso do Sul. O vice da Rose está presente aqui nos nossos estúdios, daqui a pouquinho a gente vai conversar com ele também. A Rose não pôde estar aqui conosco hoje, mas está por telefone, e é com ela que eu converso agora ao vivo, a quem eu já cumprimento, agradecendo aí por essa participação. Rose, bom dia. Bom dia, e você está ao vivo aqui no RCN Notícias. Como que está nesta reta final da campanha, Rose? Bom dia, Aninha. Bom dia, nosso vice-governador, Alberto Schillater. Deixar um abraço a ele
Bom dia a todos os ouvintes do Grupo RCN Notícias. Obrigada pela oportunidade de falar com todos vocês aí de Três Lagoas, de toda essa região do Bolsão. É uma oportunidade ímpar, viu, Aninha? Nesse momento de decisão, onde tem muita gente ainda, inclusive, indecisa, de poder ouvir a gente um pouquinho. Eu estou muito feliz nessa reta final com tudo que aconteceu até o momento, com a recepção das pessoas do Mato Grosso do Sul inteiro, com o ânimo e a motivação de tanta gente que acredita que esse é o momento, Aninha, da gente ter a primeira mulher governadora do Mato Grosso do Sul. Eu estou muito otimista. Eu penso que um projeto como esse, que nasceu primeiro no coração de Deus, porque o tanto de gente, né, que abraçou e que está segurando a nossa mão e acreditando nesse projeto, eu tenho certeza que realmente tem sido assim, um propósito de Deus para a nossa vida. E um projeto que nasceu no coração do povo. Quem me motivou, quem me incentivou a estar aqui como candidata a governadora, não foi partido político, não foi governador, não foi prefeito, não foi só os políticos, não. Mas foi principalmente a população que me dizia: Rose, vai lá, tenha coragem. É o momento também, depois de 44 anos, da gente poder ter uma mulher ao lado de um homem tão experiente como é o seu Alberto, tão sábio, tanta sabedoria que tem nele, para poder juntos, vocês dois, fazerem o Mato Grosso do Sul um estado melhor para todo mundo que vive aqui. Então, estou muito feliz e muito otimista, Aninha. Rose, você acredita num segundo turno? Você está confiante que você vá para o segundo turno? Você acredita numa vitória já no primeiro turno? Qual é a sua análise aqui das eleições em Mato Grosso do Sul? Aninha, eu sempre tenho dito que a melhor pesquisa é a pesquisa da urna, né? Mas a gente tem o sentimento pelo que a gente ouve, por onde a gente anda, e também pelo que a gente vê aí de pesquisas de adversários. Eu não fiz pesquisa, mas os próprios adversários têm soltado algumas pesquisas, infelizmente, assim, muito fora, né, daquilo que a gente sente na rua. Então, eu acho que é uma eleição disputada, né, bastante candidatos, acho que é uma das mais disputadas da história do Estado, mas eu tenho a convicção de que essa eleição, ela está aberta, com chances de terminar no primeiro turno, pode ser, mas é mais provável que tenha segundo turno e eu estarei no segundo turno, né? Até as pesquisas que a gente sabe que às vezes vem aí manipulada, me trazem aí com empate técnico. E pelo sentimento que eu estou vivendo e sentindo por onde ando, eu tenho a certeza, Aninha, que eu estarei no segundo turno e nós vamos vencer as eleições. Rose, você acredita que as mulheres, a maioria, né, do eleitorado em Mato Grosso do Sul, em todo o Brasil, você acredita que pelo fato de você ser mulher também, isso pode influenciar no resultado da eleição? Eu acho que sim, eu acredito que as mulheres, até por serem aí a maioria, né, dos eleitores, vão ter um papel decisivo. A gente tem ouvido, inclusive, nacionalmente, isso vai contar muito a participação das mulheres nessas eleições. E aí eu falo do voto da mulher, mas eu falo principalmente da capacidade que a mulher também tem quando ela entra numa eleição de poder convencer e sensibilizar e trazer o voto da família. Essa eleição eu vou vencer, se Deus quiser, com a participação de mulheres e de homens, né? Então, mas o papel da mulher vai ser importante. Eu sinto que as mulheres também querem ter uma mulher, querem ter mais mulheres ocupando esses espaços. Como eu disse, né, depois de 44 anos de existência do Mato Grosso do Sul, a gente sente que a população também anseia por um olhar feminino, né, para o Mato Grosso do Sul, num cargo tão importante como é o cargo de governador, né, de governadora. Então, eu acredito muito que as mulheres terão um papel importante nesse momento. E claro, né, eu não quero ser governadora só porque eu sou mulher, não, e nem convencer alguém a votar em mim só porque eu sou mulher, mas porque eu tenho uma trajetória de vida, de superação, de muito aprendizado. Eu sei o que é depender de tudo aquilo que é público, Aninha. Venho de uma família simples, filha de uma doméstica, filha de um servente de pedreiro. A gente sempre viveu com muito pouco e sempre dependeu de tudo que é público, da saúde pública. Sei o que é andar de ônibus lotado,
Eu sei o que é morar em bairro sem asfalto, sem esgoto. Sei o que é ter me formado como professora, que era meu sonho, só porque fui aluna bolsista, senão não teria nenhuma chance. Sei o que é ter minha vida transformada pela educação. Essa experiência de vida é importante. Aliado à experiência de vereadora duas vezes na capital, de vice-governadora, de secretária de Estado e de deputada federal mais votada proporcionalmente no Brasil, de ter chegado à Câmara Federal ocupando o cargo de terceira secretária, indo para a mesa diretora, participando de debates importantes, de discussões importantes para o Brasil, mas sempre com um olhar para Mato Grosso do Sul. Toda essa minha experiência, aliada ao fato de eu ser uma mulher sensível e comprometida com a população e tendo ao meu lado um homem como o seu Alberto Schillatter, que tem uma história de vida também de superação, um homem que tem um trabalho prestado num setor tão importante que é o agronegócio, o setor produtivo, que gerou e está gerando tanto emprego no nosso país e aqui no Mato Grosso do Sul. Eu penso que essa experiência nossa pode fazer muito bem ao Mato Grosso do Sul. Falo isso com muita humildade, mas também com muita certeza e convicção de que nós podemos contribuir muito com o nosso Estado, chegando ao governo do Estado. Rose, qual que é a sua principal bandeira de campanha que está no seu plano de governo, caso eleita governadora? O que você pretende colocar já em prática logo de início, que você entende que é fundamental para Mato Grosso do Sul? As minhas bandeiras são as pautas que eu ouvi da população. Eu sempre acreditei muito na força da educação e, andando pelo Estado, eu vi isso também na fala das pessoas que vieram participar da construção do nosso plano de governo. O nosso plano de governo está pautado na educação para melhorar a saúde, porque a prevenção é o melhor caminho, e isso a gente faz com educação, com formação, investindo lá na educação e na assistência de saúde básica. A gente consegue diminuir os problemas. A educação ajuda a diminuir problemas na segurança pública. A educação ajuda a gente a preparar as pessoas para o mercado de emprego, que é o trabalho que dá renda, é a renda que dá dignidade. Então, nós queremos valorizar o professor, melhorando o salário, corrigindo essa injustiça que o governo fez de diminuir o salário de professor convocado. Professor convocado hoje está ganhando menos da metade de um professor concursado, e nós vamos mudar isso. Nós vamos também investir no administrativo da educação, naquele que trabalha fazendo a merenda, limpando uma escola, trabalhando numa secretaria. Esses que ganham ainda tão pouco, nós vamos investir muito nas escolas de tempo integral, nas escolas com mais tecnologia. E aí, a saúde, né, Aninha? A gente ouviu no estado inteiro as pessoas dizendo que a prioridade número um delas é a saúde. O governo do estado, às vezes, nega alguns problemas que tem aí, eu preciso dizer. Existem números altos que passam de mais de 120 mil pessoas esperando por uma cirurgia, por um exame ou por uma consulta com médico especialista. Pessoas que estão nessa fila da vergonha, na fila da regulação e nunca conseguem marcar. Em alguns casos, tiveram pessoas que morreram esperando chegar essa cirurgia e não chegou. Nós queremos fazer a saúde 24 horas, com os mutirões constantes, diminuindo essa fila, chegando a zerar a fila com os mutirões dentro dos hospitais públicos, fortalecendo o SUS. O nosso servidor da saúde está pronto para trabalhar. O médico, a enfermeira, os especialistas, né? Mas eles precisam de estrutura, precisam de ter condições. Hoje a saúde no Mato Grosso do Sul trabalha com a capacidade de servidores 3 vezes menor do que deveria ter. Ou seja, a gente precisa aumentar o número de profissionais da saúde para atender melhor a população. O Saúde 24 Horas vai trabalhar, além dos mutirões, fazendo cirurgias e exames, nós vamos trazer as clínicas e hospitais particulares para ser parceiro do governo. A gente pagar uma tabela SUS, que é um valor de uma consulta, de uma cirurgia, a mesma que a gente paga nos hospitais públicos, e poder ter essas clínicas atendendo à noite essa população, vai fazer a gente diminuir o problema na saúde. E outra bandeira importante que a gente tem é na área social. Tem 21% da população hoje sobrevivendo com meio salário mínimo. Nós temos hoje mais de 70 mil pessoas esperando por uma casa. Três Lagoas é um exemplo disso. É uma cidade que cresceu,
que até tem um PIB, né, importante, mas tem milhares de pessoas em Três Lagoas hoje que não têm casa própria. Pessoas morando, inclusive, em favelas. Com o Tem Renda, que é um programa social que nós vamos entregar, nós vamos ter condições de poder aumentar o valor do Mais Social, de acabar com as favelas do Mato Grosso do Sul, com o programa Tem Teto. Nós vamos começar por aí os investimentos na habitação e também nós vamos investir no Banco da Mulher Sul-Mato-Grossense, que é fazer com que as mulheres que tenham sonho de abrir o seu próprio negócio consigam um recurso, um dinheiro do governo, um empréstimo com juros zero, com carência de 2 anos para devolver esse dinheiro, até R$30 mil, que é esse início para abrir um salão de beleza, para abrir um mercadinho ou uma lojinha e poder ter renda também. Com esse olhar, a gente consegue desenvolver a economia do nosso estado, gerando mais emprego, fazendo com que as pessoas vivam com mais dignidade. E, por fim, na área social, os restaurantes populares. Infelizmente, tem 250 mil pessoas hoje no estado, e a gente viu agora esses números que saíram nas últimas semanas, vivendo numa insegurança alimentar. O povo está com dificuldade de comer, minha. E isso aconteceu no Brasil inteiro e em muitos lugares do mundo. Diminuiu o poder de compra, muita gente ficou desempregada. Nós queremos entregar os restaurantes populares, vendendo comida de qualidade a R$2, comprando da agricultura familiar, de homens e mulheres que estão no campo, trabalhando e às vezes não consegue vender o que produz. Então, esse olhar social, com um olhar de diminuir essa carga tributária tão pesada, principalmente para os empresários, para o micro e pequeno empresário, vocês de Três Lagoas sabem do que eu estou dizendo. Muita gente perde de vender aí em Três Lagoas porque tem gente que vai comprar em São Paulo. A competitividade é importante. Se a gente diminuir imposto, gera mais emprego. E tendo mais emprego, as pessoas têm mais dinheiro. E com mais dinheiro, as pessoas compram mais. E quanto mais as pessoas compram, mais o Estado arrecada. É fazer a economia girar desse jeito. Nesse olhar, valorizando essas pautas que eu falei, eu tenho certeza que a gente consegue fazer do Mato Grosso do Sul um Estado muito melhor para se viver. Isso é possível, Rose? Alguém pode perguntar. É possível. O que que precisa, então? Precisa de ter boa vontade. Eu estive dentro do governo, não com caneta na minha mão, para decidir a vida das pessoas, porque não é vice que decide, né? É estar junto, estar ao lado, estar contribuindo. Mas a responsabilidade maior sempre será de quem assumiu ali a cadeira de governador. Eu não vou transferir essa responsabilidade para ninguém. Eu quero ouvir o meu vice, eu quero poder compartilhar com ele, né, as minhas decisões, ouvir e decidir junto. Mas eu não posso fugir da responsabilidade. E eu, enquanto fui vice-governadora, infelizmente, não pude ter, em muitas das situações, esse poder de poder deixar o nosso pensamento e aquilo que eu imaginava que era importante para o governo. Mas eu vou poder fazer isso agora, se Deus quiser, como governadora. E vou sempre decidir por aquilo que é mais importante, com boa vontade e com recursos. E hoje tem aqui uma governadora que, se chegar lá com muita boa vontade, nós temos um vice-governador preparado para me auxiliar e me ajudar, e nós temos recursos. O Mato Grosso do Sul é um estado rico que não pode mais escolher a minha ser tão desigual. E é contra essas desigualdades que eu quero trabalhar. Certo, Rose. A gente quer agradecer pela tua participação. Muito obrigada e boa sorte nessa caminhada. Eu quero, Aninha, agradecer você pela oportunidade. Mais uma vez, deixar um grande abraço aí para o seu Alberto Schlatter e cumprimentar todos os ouvintes que estão nos acompanhando, pedir um voto de confiança. Não tenham medo de votar em uma mulher. Né? Eu quero pedir um voto para vocês. A mulher, assim como o homem, tem inteligência, tem a competência, tem o preparo, mas a mulher tem uma sensibilidade diferenciada, tem um dom para cuidar de pessoas que vai ser importante nesse momento para o Mato Grosso do Sul. Deixar um abraço ao professor Genivaldo, que é um amigo querido, ao querido Teixeira aí do material de construção, e meu amigo Cissão, que é um grande sanfoneiro aí, conhecido em Três Lagoas. Em nome deles, eu quero cumprimentar todos vocês de Três Lagoas, dizer desse carinho que eu tenho por essa cidade, e eu tenho certeza que, como governadora, eu vou poder cuidar ainda mais de Três Lagoas.
deixar um abraço aí para o Issam, para o Fabrício e todos que estão disputando, a Gabriela Pimenta, a Eleni, todos que estão disputando as eleições ao nosso lado, e juntos nós vamos fazer do Mato Grosso do Sul um estado muito melhor para viver. Muito obrigado, um grande abraço, Aninha. E um abraço. O meu número é 44, viu, Aninha? É 44 para a governadora. Um abraço. Tá certo, um abraço, Rose, obrigada. A gente conversou hoje com a candidata Rose Modesto, do União Brasil, e está aqui nos nossos estúdios o Alberto Schillatter, ele que é o vice da Rose Modesto. Senhor Alberto, por que o senhor aceitou ser o vice, né, esse convite da Rose? Bom dia, seja bem-vindo aqui também. Bom dia. Para mim, assim, é uma oportunidade inédita. Depois dos 90 anos de idade, pela primeira vez ser convidado a me envolver na política. E eu costumo dizer que eu não sou político, nem pretendo ser. Eu estou político com uma única finalidade: a experiência que eu adquiri durante esses 90 anos é uma história muito interessante, porque eu venho de um lar descendente de imigrantes suíços que vieram da Suíça na lua de mel, entraram em 1921 na Alta Sorocabana, em Presidente Venceslau, e o ranchinho que eles construíram pegou fogo. E ainda na lua de mel, eles ficaram do outro lado do oceano, onde eles não sabiam falar o idioma, somente com a roupa suja do corpo de ter trabalhado na cabeceira da propriedade durante o dia, né? E a coisa complicou mesmo. Daí mais para frente veio os filhos. Eu me lembro como se fosse ontem. Eu devia ter tido meus 3 ou 4 anos de idade. Eu chamei a minha... Estava deitado na cama. Eu chamei a minha mãe. Mãe, vem espantar os papagaios da janela. Aí a minha mãe veio com uma toalha molhada, fresquinha, né? E me cobriu com uma toalha fria a cabeça e o peito. Dali uns 20 minutos, o papagaio foi embora. Quer dizer, a febre era tão alta que eu estava delirando. Isso só para começar a dificuldade que a gente tinha naquela época, nos anos 1940. Eu sou nascido em 32, mas vamos dizer assim, então, nos anos 40. Naquela época não tinha tecnologia, não tinha adubação química. Era tudo uma dificuldade muito grande. Não tinha tratores, não tinha energia, não tinha televisão, não tinha rádio. Era muito difícil naquela época. Mas eu sempre acreditei que a pessoa tem que, em primeiro lugar, confiar em si próprio e, com a bênção de Deus, vencer na vida. E isso acabou me dando uma oportunidade de chegar a ser, vamos dizer assim, eu não gosto de eu me achar, eu gosto de ser. Então, não foi eu que fui para a política. Me arrastaram para dentro. Certo. Só que eu entrei aqui para não fazer feio. Eu entrei para dar o restinho da minha vida, que pode ser mais 5 anos, 10 anos, só Deus que sabe, né? Mas eu estou com firme propósito, porque para mim, na minha vida, sempre foi mais gratificante servir do que ser servido. Então, eu entrei nessa para realmente dar o resto da minha vida em prol de deixar um legado para as futuras gerações, não só da minha, das nossas gerações. O senhor é produtor e pecuarista também, para quem não sabe, né? Eu sou produtor... agropecuarista. Eu sempre tive a visão de que a gente tem que ter opções de renda como agropecuarista. Então, tudo quanto é tipo de cultura, eu tenho experiência nelas. É claro que eu tenho que ver qual é a tendência do mercado futuro para eu apostar em qual eu vou plantar mais. E tem dado certo, tem tido bom resultado. Mas é que eu tenho... Compreende? Na minha vida, sempre o sucesso foi em primeiro lugar. Não em primeiro lugar a qualidade de vida. Porque não existe nesse mundo nada de graça. Mas nada mesmo. Tudo tem seu preço. Todo mundo sonha nesse país. Mas não está disposto a pagar o preço.
E aí, muitas vezes, nós ficamos demais querendo depender do governo. E nós temos que saber que o governo não tem dinheiro. O dinheiro do governo são os nossos impostos. E para nós podermos pagar impostos e ainda crescer, nós precisamos ser mais eficientes, mais competitivos, mais apaixonados por ser alguém que está construindo esse país, que pela ordem é o país mais rico do mundo em riquezas naturais. Mas até agora ele ainda não tem o direito de proclamar a sua independência. Ainda os poderios financeiros fora do Brasil ainda nos manipulam. E agora eu acredito que é a hora que o povo brasileiro está acordando para voltar a ser patriota. Porque o primeiro passo para uma nação é adorar a pátria e ter temor a Deus, acreditar que Deus existe. Porque nesse mundo só tem duas forças extraterrestres agindo, o bem e o mal. E nós estamos diante de uma oportunidade inédita. É muito claro que agora poderia até se chamar que nós temos que voltar a ter princípios ideológicos. Tá certo, seu Alberto, por conta do nosso horário, né? Não dá tempo da gente prolongar um pouco mais esse bate-papo, mas a gente quer agradecer a tua presença, o senhor que é vice da candidata Rose Modesta ao governo do estado, e da mesma forma a gente também deseja boa sorte para o senhor, enfim, para a chapa de vocês, tá bom? Muito obrigado. Agora são 7 horas e 55 minutos, 7h55. Gente, olha só, a Juliana Aranda, ela é candidata a deputada estadual. Ontem também ela esteve aqui no Grupo RCN de Comunicação e ela falou da decisão em sair candidata. Eu converso agora com a Juliana Aranda, que é candidata a deputada estadual. Ela está hoje visitando Três Lagoas. Juliana, vamos falar um pouquinho da sua campanha, porque da decisão em disputar uma vaga como deputada estadual, você está por qual partido? Eu estou pelo partido do PRTB com o Capitão Contar. E por que da decisão? Por mais mulheres na política, mas principalmente por mais mulheres com capacidade e competência. Eu já administro uma empresa há 28 anos, faço parte da Associação Comercial e Industrial de Campo Grande, faço parte de diversos grupos de mulheres, e é esta oportunidade de nós desenvolvermos um trabalho na política, porque nós temos uma visão mais holística, uma visão mais humanizada, e é esse o nosso objetivo. Também participar das decisões que impactam o nosso estado. Qual a sua principal bandeira de campanha? A minha principal é o que eu trabalho há 28 anos, que é o empreendedorismo, principalmente nas mulheres, mas não nos esquecendo dos jovens e dos homens, porque também nós temos muitos homens que empreendem e precisam ser qualificados, precisam ser conectados com outros empreendedores. Então a nossa bandeira ela é extensa, e o empreendedorismo ele gera emprego, ele gera renda, e ele também deve se preocupar, porque nós temos funcionários, nós precisamos da saúde, da educação, então ele engloba várias bandeiras. 7h56, e o Arilson Aranda também, gente, esteve ontem visitando o Grupo RCN de Comunicação. Ele é candidato a deputado federal e falou também sobre a decisão em disputar uma vaga na Câmara Federal. Eu converso agora com o Arilson Aranda, que é candidato a deputado federal. Arilson, fala pra gente um pouquinho, então, por que da decisão, né, em disputar essa vaga para a Câmara Federal nas eleições deste ano? Eu trabalhei muito tempo na Caixa Econômica com a liberação das emendas parlamentares. E eu vi que os políticos, eles não se interessam com as obras, e sim com o recurso que vem. Mas se não bem aplicados, esses recursos retornam para a União. E andando por todos os municípios de Mato Grosso do Sul, quando eu lá atuava, eu vi que a necessidade de termos mais indústrias aqui no Mato Grosso do Sul. Nós exportamos, nós vendemos a nossa matéria-prima e não temos a elaborada, que é para a construção de indústrias que geram emprego, renda, desenvolvimento para Mato Grosso do Sul. Então, por não ver políticos com essa capacidade nos vários anos que passaram, é que eu resolvi sair candidato. Você já tem experiência, como falou, né, na Caixa Econômica Federal, mas também é advogado e empresário. Sim, advogado e empresário, e essa experiência me capacita a estar lá na Câmara Federal para o desenvolvimento não só
de Mato Grosso do Sul, mas do Brasil como um todo. E é o que nós precisamos, e nós precisamos de mais cristãos na política. Eu sou ministro da paróquia São Francisco e nós precisamos de mais cristãos que pensem na família, na segurança e na liberdade, não só de expressão, mas na liberdade de vida e na liberdade religiosa. Está no PRTB também. PRTB também com o Capitão Contar, que nós precisamos renovar a política no nosso estado e no Brasil. 7h59, vamos ao vivo com Israel Espíndola, porque hoje tem a entrega das urnas eletrônicas. Israel, bom dia. Bom dia, Ana. Pois é, desde as 7 horas da manhã desta quinta-feira e vai até as 19 horas, né? O Fórum Eleitoral começa a entregar as urnas eletrônicas. E aqui do meu lado, o Edivaldo, que é presidente e é de uma sessão. Edivaldo, é uma responsabilidade muito grande. Sim, uma responsabilidade muito grande, que tudo corra muito normal aqui em Três Lagoas, né? Agora, Edivaldo, vamos aproveitar aí para salientar novamente e ressaltar o horário de votação aí no próximo domingo. O horário é das 7 às 16 horas. Você sempre foi mesário e é a primeira vez como presidente, como é que é a expectativa? Ó, eu sempre fui mesário, hoje passaram para presidente. Uma responsabilidade muito grande, né? Então, tô nessa. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Tá certo, Edivaldo. Muito obrigado pela sua participação. Tá aí, Ana. Então, 7 às 19 horas é a entrega das urnas eletrônicas aqui no Fórum Eleitoral de Três Lagoas. Grupo RCN nas eleições 2022. 8 horas em ponto, já não dá tempo de mais nada. Só agradecer a todos pela audiência, muito obrigada pela tua sintonia. Eu quero mandar um abraço para os funcionários, os pacientes do Hospital Auxiliador. O pessoal está lá com a TV ligada aqui na TVC, no RCN Notícias. Então, um abraço para todos os funcionários do Hospital Auxiliador, para todos os pacientes que estão aguardando lá no hospital para serem atendidos. Um abraço para vocês e uma ótima quinta-feira para todos. Amanhã a gente volta às 6h30. Em mais uma edição do RCN Notícias. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Vidrobox, Rua João Carrato, 1040. RCN Notícias.